Agradecemos também aos patrocinadores do nosso evento. São eles: a Confederação Nacional da Indústria, CNI, Banco Bradesco e Banco do Brasil, a Organização das Cooperativas Brasileiras, o Serviço Nacional de Aprendizagem do Cooperativismo, SESCOP, Petrobras, Correios, Sindi Receita, Ambev e Sistema CNA Senar. Nós daremos início agora ao sexto painel do nosso evento. Este painel recebe o título O Papel dos Serviços Sociais Autônomos na Efetivação dos Direitos Sociais da Educação e da Saúde, a Experiência do SESI e do SENAI. Para presidir o nosso painel, eu tenho a honra de convidar, como presidente, o Dr. Cássio Borges, que é gerente executivo jurídico da Confederação Nacional da Indústria. Teremos como painelistas o professor Dr. Cláudio de Moura Castro. E também compondo a mesa como painelista, eu tenho o prazer de convidar o Dr. Gustavo Leal Salles Filho, diretor de operações do sistema CNI-SENAI. Com as palavras para suas considerações iniciais, Dr. Cássio Borges. Muito obrigado. Obrigado a todos. Eu, inicialmente, gostaria de, em nome da CNI, parabenizar o IDP pela realização desse evento e, ao mesmo tempo, agradecer a oportunidade que é dada à CNI, ao Sistema Indústria, para que possa coordenar esse painel específico que diz respeito ao papel dos serviços sociais autônomos na efetivação dos direitos sociais da educação e da saúde e uma experiência específica do SESI e do SENAI. Enfim, a gente vai dividir esse painel em três momentos, com três abordagens específicas. Num primeiro momento, eu aqui já pedindo desculpas e quebrando um pouco o protocolo, quer dizer, funcionarei como presidente da mesa, mas também farei um papel de painelista no sentido de trazer para vocês um pouco a visão jurídica desse modelo que a gente entende ser um modelo específico dos serviços sociais autônomos, especificamente do SESI e do SENAI, na concretização desses direitos sociais. Tá? Num segundo momento, o Dr. Gustavo Leal, que é diretor de operações do Departamento Nacional do SENAI, fará uma abordagem mais específica, uma abordagem mais pragmática, mais efetiva da atuação dessas duas entidades. E, num terceiro momento, quer dizer, encerrando o painel, nós contamos aqui com a participação do Dr. Cláudio de Moura Castro, conhecido de todos, economista pela UFMG, e que trará uma abordagem, digamos assim, teórica crítica com relação a esse modelo que a gente sustenta existir. Então, passo a... Aqui, só uma questão técnica aqui, já para lançar no painel aqui para vocês a apresentação. Agora sim.
Bem, onde é que isso tudo começou, pelo menos na minha visão? Tá? A gente vai falar aqui, primeiramente, da criação do SENAI em 1942 e, posteriormente, na criação do SESI em 1946, e aí depois eu vou apresentar o modelo para vocês nesses aspectos jurídicos. No meu modo de ver, tá, esse modelo ele teve início na Constituição de 37, no parágrafo 2º do artigo 129, que dizia o seguinte: é dever das indústrias e dos sindicatos econômicos criar na esfera de suas especialidades escola de aprendizes destinadas aos filhos de seus operários ou de seus associados. E aí vem uma parte muito importante. A lei regulará o cumprimento desse dever, os poderes que caberão ao Estado sobre essas escolas, e aí vem uma parte muito importante, muito interessante, bem como os auxílios, facilidades e subsídios a lhes serem concedidos pelo poder público. Então, vejam que numa Constituição de 37, uma Constituição tida por autoritária, uma Constituição com uma carência democrática efetiva, se previu tal situação. Então, antes da gente fazer essa abordagem do modelo do SESI e do SENAI, relembro, em 42, na vigência da Constituição de 37, surgiu o SENAI. Em 1946, com a legislação fazendo referência expressa, entendeu, à atuação do SENAI em seus considerandos, tivemos o surgimento do SESI. Agora, vamos tratar o modelo de maneira uniforme, vamos tratar o modelo de maneira conjunta, tanto o SESI quanto o SENAI, não obstante terem atuações distintas. Tá? Rapidamente, a gente vai ver esses 7 pontos de maneira mais detalhada, mas deixo logo, inicialmente, essa abordagem para vocês. São pessoas jurídicas de direito privado, realizam atividades de interesse social ou de interesse público. Ambas as entidades estão vinculadas ao sistema sindical patronal, no caso do SESI e do SENAI, vinculação à Confederação Nacional da Indústria. As duas entidades não integram a administração pública, são titulares de contribuições compulsórias oriundas do setor industrial. Possuem autonomia financeira e uma gestão privada. E, finalmente, dentro desse modelo, prestam contas ao Tribunal de Contas de suas atividades. O primeiro ponto, então, são pessoas jurídicas de direito privado. E essa referência, ela consta com relação ao SENAI, no decreto 49462, que foi o decreto que aprovou seu regimento interno. Aqui há uma peculiaridade. O SENAI, ele efetivamente foi criado pelo decreto-lei 4048 por lei. Não havia uma referência expressa na lei de que o SENAI seria uma entidade privada, diferentemente do que ocorreu com o SESI no decreto-lei 9403, como vocês veem. Lá no artigo 2º, o próprio decreto-lei já dizia que o SESI seria constituído como uma pessoa jurídica de direito privado. Uma outra peculiaridade, o SENAI foi constituído pela lei. O SESI, a lei autorizou que viesse a ser constituída pela Confederação Nacional da Indústria. Bem, há uma súmula 516 do Supremo que parece ter colocado uma pá de cal sobre qualquer discussão que se pudesse ter acerca da natureza jurídica dessas duas entidades. Tá? Salvo engano, essa súmula é de 1969, e lá se estabeleceu que o SESI está sujeito à jurisdição da Justiça Estadual. E por quê? Porque se discutia à época se o SESI seria uma autarquia, e aí estaria sujeito à jurisdição federal. E aí o Supremo Tribunal Federal entendeu que o SESI não era uma autarquia, era uma entidade privada, e, em função disso, se sujeitava à jurisdição comum da Justiça Estadual. Em 1988, com o artigo 240, que a gente vai repetir esse artigo a todo momento, é um artigo importante, porque, no nosso modo de ver, é onde se tem a recepção de toda essa modelagem criada em 42 e em 46, na nova carta, na Carta Republicana. Diz o artigo 240 que ficam ressalvadas as atuais contribuições compulsórias destinadas, vejam, a entidades privadas de serviço social
e de formação profissional, no caso específico aqui, se referindo à SESI e à SENAI. Bem, o Gustavo ele fará uma abordagem mais específica com relação à missão de SESI e de SENAI, mas eu tomei uma liberdade aqui de fazer uma tradução livre de que seria a missão, né, de quais seriam essas missões. Tá? Então, com relação ao SESI, a gente pode dizer que cabe a essa entidade promover a qualidade de vida dos trabalhadores, dos seus dependentes, com foco na educação, saúde, lazer e a gestão responsável da empresa industrial. Eu extraio essa missão do próprio Decreto-Lei 9403, que criou o SESI, e extraio dos primeiros artigos, do artigo 1º ao 7º, do regimento interno do SESI, que foi aprovado pelo Decreto 494, de 62. Então, nesses normativos, se tem a missão do SESI no 57.375. A missão do SENAI, que é promover a educação profissional e tecnológica, a inovação para elevar a competitividade industrial, também trago essa tradução do artigo 2º do Decreto-Lei 4048 e do regimento interno, aí sim aprovado pelo Decreto 494, de 62. E veja, eu aproveitei para extrair também uma passagem de uma decisão do STJ, num recurso especial relatado pelo ministro Luiz Fux, atualmente no Supremo Tribunal Federal, que me parece muito, muito interessante. Veja o que disse o STJ na primeira sessão, que a missão dessas entidades, quer dizer, qual é o propósito dessas entidades? Elas estão ali para contribuir para o bem-estar social do empregado e a melhoria do padrão de vida do mesmo e de sua família, bem como tem por propósito implementar o aprimoramento moral e cívico da sociedade. Esse recurso especial não se dirigia especificamente ao SESI e ao SENAI, mas sim ao SESC e ao SENAC, que guardam modelos similares ao do SESI e do SENAI, com a diferença de que atuam na categoria do comércio e não da indústria. Como eu tinha dito, duas entidades vinculadas ao sistema sindical. Novamente, há essa previsão no Decreto 4048, Decreto de Criação do SENAI, onde abertamente o texto diz que será organizado e dirigido pela Confederação Nacional da Indústria. A mesma situação ocorre com o SESI, no momento em que o decreto-lei outorgou à CNI o encargo de criar o Serviço Social da Indústria. Novamente, aqui o artigo 240, recepcionando essa legislação, na parte final, diz: são entidades privadas de serviço social e de formação profissional vinculadas ao sistema sindical. Qual é a consequência imediata, me parece, dessa vinculação ao sistema sindical? Há uma remessa automática ao artigo 8º, 1º da Constituição Federal. E esse aspecto é importante porque a gente vai ver logo após, com relação a essa intervenção estatal. Porque diz, na parte final do inciso 1º do artigo 8º, ser vedado ao poder público qualquer interferência ou intervenção sobre a organização sindical. Pois bem, não basta a gente ter em mente que essas entidades são entidades privadas para chegar à conclusão de que elas não integram a administração pública. Porque, os senhores sabem, as estatais, né, as empresas públicas e as sociedades de economia mista são entidades privadas, mas pertencem à administração pública. Então, não bastaria que SESI e SENAI fossem entidades privadas para não estarem presentes na administração pública. Então, como é que a gente percebe que essas entidades estão fora desse contexto de poder público da administração pública? Primeiramente, pela dicção do próprio artigo 37, caput, da atual Constituição Federal, que faz uma referência expressa à administração pública num conceito de administração pública direta e indireta. A partir daí, a gente tem que tentar identificar o que seria isso. E aí o Decreto-Lei 200, no seu artigo 4º, recepcionado pelo artigo 37 da Constituição, nos fornece essa resposta. Bem, a administração direta são os entes públicos, né, os entes políticos, a União, o Estado, o Distrito Federal
e municípios. Então, até aí não teria dúvida. Teríamos dúvida com relação à administração pública indireta, mas aí o decreto-lei limita quais seriam essas pessoas: autarquias, empresas públicas, sociedade de economia mista e fundações públicas. Não temos aí os serviços sociais autônomos. Pois bem, dentro desse modelo, essas duas entidades são titulares de uma contribuição compulsória e possuem, no meu modo de ver, uma autonomia financeira na gestão desses recursos, ou pelo menos uma mitigada autonomia financeira. Tá? Primeiro, quem são os contribuintes do SESI e do SENAI? Tá? Primeiramente, são as empresas industriais, tanto com relação ao SESI como com relação ao SENAI. Atualmente, antes disso, não só as empresas industriais, quer dizer, além das empresas industriais, a própria legislação estabeleceu que o setor de transportes, o setor de comunicação e o setor de pesca também seriam contribuintes dessas entidades. Com relação ao SESI, a redação já está posta ali no decreto 9403 de 46, e com relação ao SENAI, houve uma alteração posterior, que eu não coloquei no slide, no decreto 4936, que estendeu esse rol de contribuintes. Preciso fazer uma observação. Com relação ao transporte, desde 93, com a criação da Confederação Nacional dos Transportes e com a criação dos Serviços Sociais de Transportes, não é todo o setor de transporte que está subordinado ao SESI e ao SENAI. Atualmente, tão somente o transporte ferroviário, o transporte metroviário e o transporte dutoviário, os dutos, né, normalmente dutos de petróleo e de gás, são os setores que ainda estão vinculados ao SESI e ao SENAI. Um outro ponto específico, com relação ao SENAI, essa contribuição atualmente é de 1% sobre a folha. Com relação ao SESI, a contribuição é de 1,5%. O SENAI possui uma peculiaridade de ter uma contribuição adicional de 20%, que é cobrada sobre aquelas empresas industriais que possuem mais de 500 empregados. Bem, continuando com relação à titularidade das contribuições compulsórias. Novamente vem o artigo 240 e recepciona aquela legislação que nós vimos de 42 e de 46. Diz o 240, ficam ressalvadas as atuais contribuições compulsórias, quer dizer, não há dúvida da compulsoriedade dessas contribuições. A partir daí, tem-se uma decisão do Supremo Tribunal Federal, num recurso extraordinário 138.284, relatoria do ministro Carlos Veloso, em 92, onde ele não discutia especificamente essas contribuições de SESI e de SENAI. Mas, na oportunidade, no voto dele, ele fez um estudo e uma separação com relação à natureza das contribuições sociais e trouxe a contribuição compulsória prevista no artigo 240 da Constituição como uma contribuição especial, um gênero específico, um gênero da contribuição social. E, em função disso, ele concluiu pela natureza tributária dessas contribuições. Seguindo, duas decisões que eu também trago, na verdade, eu faço referência novamente àquela decisão do ministro Fux no STJ com relação à finalidade dessas contribuições e depois um aspecto específico que deixa claro que, não obstante o Supremo tenha entendido que há natureza tributária nessas contribuições, a Receita, quando é internalizada, ela passa a ter uma autonomia privada nessas entidades e serão gastas de forma privada, ou seja, através dessa gestão privada que é própria dessas decisões. Mas eu acho que vale a pena, com relação à finalidade, aquela decisão da relatoria do ministro Fux diz qual seria a finalidade dessas contribuições: concretizar a promessa constitucional esculpida no princípio pétreo da valoração do trabalho humano, encartado no artigo 170 da Constituição Federal.
com relação à receita privada e autonomia. O Supremo Tribunal Federal, numa ação, numa ACO 1382, a relatoria do ministro Eros Grau, e, salvo engano, essa questão se discutia a contribuição dirigida ao SESCOP. Bem, mais uma peculiaridade do modelo. Essas entidades, elas, não obstante privadas, elas prestam contas ao Tribunal de Contas. E já lhe adianto que elas prestam contas ao Tribunal de Contas em função da natureza compulsória da contribuição a elas dirigidas. Tá? Em 1967, através do Decreto-Lei 200, já havia uma previsão expressa no artigo 183 a obrigar que essas entidades viessem a prestar contas ao Tribunal de Contas. Então, dizia, entidades e organizações em geral, dotadas com a personalidade jurídica de direito privado, que recebam a contribuição parafiscal, prestem serviços de interesse público ou social, estão sujeitas à fiscalização do Estado. E aí um ponto específico e interessante, nos termos estabelecidos na legislação pertinente a cada uma dessas entidades. A Constituição veio no parágrafo único do artigo 70, e também estabelece que qualquer pessoa, e aqui física ou jurídica, que administre, gerencie, arrecade, guarde dinheiros, valores públicos, devem prestar contas. Bem, aqui há uma grande discussão se, de fato, essa contribuição dirigida à SESI e SENAI seriam, de fato, valores públicos. Né? Eu, particularmente, penso que, depois da decisão do Supremo Tribunal Federal, ao estabelecer essa natureza tributária, fica muito difícil a gente fazer uma interpretação de que tais contribuições não estariam aqui. Reconheço que quem pensa diferente faz uma interpretação mais restrita, dizendo que valores públicos seriam valores orçamentários. Tá? Mas eu discordo dessa posição e acredito que essas entidades efetivamente devem, sim, prestar contas ao Tribunal de Contas em razão do parágrafo único do artigo 70. Pois bem, o processo de contas é um processo complexo, onde há a participação do controle interno do Poder Executivo. Daí eu ter feito essa referência ao inciso 4º do artigo 74 da Constituição. Por quê? Os poderes legislativo, executivo e judiciário, eles possuem um sistema de controle interno. São as Secretarias Federais de Controle e a CGU. Mas qual é o papel desses órgãos na prestação de contas do SESI e do SENAI, dos Serviços Sociais Autônomos? É um papel de mero apoio do controle externo exercido pelo Tribunal de Contas. O que eu quero dizer com isso? Que esses órgãos não possuem, de fato, esse papel de controle interno sobre essas entidades. Eles tão somente funcionam apoiando o Tribunal de Contas. Espera aí que fugiu aqui. O artigo 5º da Lei 8.443, de 92, que é a Lei Orgânica do Tribunal de Contas, também aqui estabelece que cabe ao Tribunal de Contas analisar as contas dos responsáveis por essas entidades. E aqui, um pouco fora de ordem, eu acho que eu tinha que ter feito uma referência à Lei 26.13 anteriormente, mas é para mostrar para os senhores que, desde 1955, tá, essas entidades, elas estão, de fato, obrigadas a terem suas contas aprovadas pelo Tribunal de Contas. Então, novamente, aqui não é o artigo 240 que recepciona essa prestação de contas, é o parágrafo único do artigo 70, mas recepciona a legislação de 55, recepciona a legislação de 67, e nesse ponto específico aqui também, não sei se vale a pena, mas os normativos internos das entidades, o SESI, no artigo 57 do seu regulamento, e o SENAI, no artigo 56 do seu regulamento, fazendo referência expressa ao artigo 11 da Lei 2615, também se autotutelam no sentido de que precisam, sim, submeter suas contas ao Tribunal de Contas. Pois bem, esse é o modelo existente hoje do SESI e do SENAI. O artigo 240 da Constituição, como eu disse a vocês, recepcionou esse modelo. Mas eu acho que o Constituinte, ele foi além de tão somente recepcionar o modelo. Penso que ele concedeu um efeito prospectivo a esse modelo no momento em que, no artigo 62 do ADCT, ele estabeleceu um comando para frente.
Ou seja, uma coisa é o constituinte de 88 enxergar no modelo criado sob a égide do autoritarismo de Vargas, de 37, esse é o grande aspecto interessante, me parece que o modelo é atemporal, o modelo foi criado em 37, entendeu? Onde não se tinha um vácuo democrático, e em 88, onde se tem a Constituição Cidadã, aquela Constituição que resolveu resgatar toda a natureza democrática e política, os constituintes resolveram recepcionar o modelo, e não só, resolveram dizer o seguinte, que daqui para frente, novas entidades poderiam ser criadas, e seriam criadas no modelo, como vocês estão vendo, no modelo próprio do Senai. Me parece que essa referência ao Senai é uma referência meramente exemplificativa, tá? O que, que pensou o constituinte? O constituinte poderia ter recepcionado SESI, Senai, SESC, Senac, mas ter dito, a partir de agora, essas entidades ou entidades que ajam dessa maneira ficarão adstritas ao poder público. Não foi isso que fez o constituinte. Me parece que o artigo 62 da DCT dá esse efeito prospectivo, de modo que, daqui para frente, essas entidades também poderiam ser criadas dessa maneira. Bem, eu vou tentar ser muito rápido, quer dizer, e para finalizar... mesmo com todo esse modelo posto para vocês e com essas referências constitucionais, ainda assim há uma grande discussão com relação à aplicação dos princípios da administração pública sobre essas entidades. Eu, antes da gente abordar alguns aspectos, eu exemplificaria. Isso acontece com relação ao concurso público. Tá? Salvo engano, o Ministério Público do Trabalho ingressou com mais de 100 ações civis públicas pelo Brasil afora, na busca de impor a essas entidades a necessidade da contratação dos seus empregados mediante concurso público. Tá? Dessas mais de 100, salvo engano, 30 ações já foram enfrentadas pelo TST, e não há nenhuma decisão favorável à pretensão do Ministério Público. Há uma unanimidade no TST de que essas entidades elas contratam os seus empregados de acordo com a legislação civil. Há uma discussão também com relação à necessidade ou não de se realizar licitação pública nos moldes da Lei 8666. O Tribunal de Contas, até 1997, era categórico ao impor a obrigatoriedade da Lei 8666 para essas entidades. A partir dali, houve uma atenuação com relação a isso, mas o Tribunal de Contas ele permanece convencido de que os princípios das contratações públicas devem ser aplicadas a essas entidades, a ponto de que essas entidades elas possuem um regulamento próprio e contratam de acordo com esse regulamento. Haveria outras situações aí em que também há essa discussão da aplicação ou não dos princípios da administração pública, limite remuneratório, teto do limite remuneratório do poder público, isso já foi discutido no Tribunal de Contas da União, isso ficou afastado, os empregados não estão sujeitos a esse limite. A questão também da previdência complementar, há uma grande discussão se essas entidades elas se sujeitam à lei própria do modelo privado ou a lei própria do modelo público, em função do que dispõe o parágrafo 3º do artigo 202 da Constituição, ao se referir a outras entidades públicas. Essa é uma questão polêmica, há decisões judiciais entendendo que sim ou que não, há decisões entendendo que o SESI e o Senai seriam, sim, outras entidades públicas, há decisões entendendo que não. A questão, me parece, vai chegar ao Supremo Tribunal Federal. Enfim... eu coloquei alguns pontos aqui que me levam a refletir sobre a dificuldade de se aplicar essa principiologia a essas entidades. Tá? O primeiro é que os princípios da administração pública eles são setoriais, eles não são genéricos, e, em função disso, eles têm uma atuação restrita à administração pública. A administração pública no Brasil possui um conceito substantivo, ou seja, de pessoa, e a gente viu que o Decreto-Lei 200, no artigo 4º, estabeleceu quais são as pessoas que compõem a administração pública. Em outros países, a administração pública tem um conceito diferente, um conceito vinculado à atividade, vinculado a serviço. E aí sim se poderia discutir se esse tipo de atividade de interesse público estaria abrangido pela administração pública. No Brasil, não. O conceito é substantivo. Princípios da administração pública só podem ter a própria administração como destinatária. Me parece que aqui é uma interpretação gramatical onde se tem que dar um sentido mínimo à palavra.
É difícil, diante dessa definição de administração pública, você estender esse conceito. O artigo 240, que a gente viu, se refere expressamente a esse modelo dos serviços sociais autônomos, falando que são entidades privadas e vinculando essas entidades ao sistema sindical. Vimos que o sistema sindical remete ao artigo 8º, primeiro, que trata de proteger esse modelo contra interferências e intervenções públicas. O artigo 62 do ADCT também faz uma referência expressa à legislação do SENAI, que é uma entidade privada, não integrante da administração pública, cujo modelo foi recepcionado pelo artigo 240. Quer dizer, você reafirma o modelo. Então, me parece que o artigo 240 e o artigo 62, eles vão inviabilizar qualquer interpretação extensiva ou uma aplicação analógica que justifique a aplicação dos princípios que são próprios da administração pública a essas entidades. Finalmente, eu penso que a aplicação desses princípios tende a burocratizar a atividade, tende a desviar essas entidades da sua finalidade e, no final das contas, acaba contribuindo para tornar o modelo ineficiente e improdutivo. E agora, efetivamente, para finalizar e a gente poder, de fato, passar adiante, qual é a consequência disso tudo? Há uma tensão permanente entre a visão de gestão pública e a visão de gestão privada, e entre a forma de ser e de atuar do SESI e do SENAI e o modelo público que alguns atores sociais buscam impor a essas entidades. Isso, efetivamente, cria um conflito e, não tenho a menor dúvida, dificulta em muito que essas entidades possam atender às suas finalidades. E a mensagem que eu acho que deve ser passada e que deveria ser avaliada por todos nós é que a busca pela eficiência da gestão privada para o cumprimento de atividades de interesse social é que justifica esse modelo singular do SESI e do SENAI. Gente, eram essas as palavras que eu queria fazer, novamente pedindo desculpas por ter quebrado o protocolo, quer dizer, não só presidi, como aproveitei para palestrar e expor para vocês essa visão jurídica do modelo. Passo agora aqui ao meu colega Gustavo Leal, que é diretor de operações do SENAI do Departamento Nacional. Muito obrigado. Boa tarde a todos. Gostaria de saudar o colega Cássio, o Cláudio Moura Castro, que dispensa apresentações, um grande estudioso da problemática da educação, e agradecer a oportunidade de falar um pouco, de poder falar um pouco para um público tão específico, né, um público jurídico. Eu confesso que nunca tive a oportunidade de fazer uma apresentação de SENAI, de SESI, para esse tipo de público, e isso é muito interessante, porque, dada o quadro que o Cássio mostrou, nós precisamos mostrar para a sociedade, efetivamente, o que fazemos. Certamente, existem dificuldades, existem problemas, mas uma instituição ou instituições que chegam a 70 anos no país, ela deve ter motivos, né, para ter essa longevidade, apesar de tantos questionamentos, como o Cássio mostrou aqui. Então, cumpre-me aqui mostrar um pouco os resultados efetivos da nossa atuação, para que até se crie subsídio para a análise crítica que o Cláudio vai fazer na sequência. Bom, começando aqui pelo SENAI, o SENAI, como foi citado na nossa missão, nós temos um foco na educação profissional e tecnológica e na questão da inovação para a competitividade da indústria. O SENAI surgiu há quase 70 anos atrás, quando o país precisava de pessoas que pudessem trabalhar na nascente indústria brasileira. Ali, no pós-guerra, havia esse início de industrialização e as pessoas, os brasileiros, estavam totalmente despreparados para essa nova atividade. E aí é a essência do surgimento do SENAI. Com o passar do tempo, a atuação do SENAI vai se ampliando um pouco mais, é o que a gente vai mostrar aqui. Qual é a nossa composição de receitas? Nós temos da contribuição,
compulsória, algo como 2,2 bilhões, que representa 66% das nossas receitas. Esses dados são de 2010. E isso é complementado com receitas de serviço aí da ordem de 1,1 bilhão. Isso é o sistema Senai no país inteiro. Como alocamos esses recursos? Olha, 84% disso está na atividade finalística, né? E 8% na atividade de gestão e 8% na atividade de apoio. Quais são os principais números na educação profissional e tecnológica? Em 2010, nós realizamos 2.362.000 matrículas no país, sendo que ali 1 milhão de formação inicial, 147 mil de técnico de nível médio, 1 milhão e 100 mil de formação continuada e 18 mil de educação superior. Falar um pouco assim para que as pessoas entendam. O que é a formação continuada? São cursos, geralmente, de qualificação profissional, cuja carga horária varia aí de 200 a 500 horas, 600 horas, e esses cursos eles não são regulamentados. E é uma possibilidade muito interessante de que o Senai possa desenvolver capacitações fortemente atreladas às demandas industriais, porque a gente senta com a indústria e entende a necessidade e o perfil de saída que ela precisa, e a gente formata esses cursos. Os cursos técnicos eles já são regulamentados, tem toda uma legislação nacional que define currículos e tal. O que nós estamos observando ao longo dos últimos 15, 20 anos é que, de fato, a demanda da indústria ela está indo mais para uma formação mais forte no conteúdo tecnológico. Então, é preciso realmente estender a carga horária dos cursos de qualificação e ampliar a oferta de cursos técnicos e de cursos superiores de tecnologia, que é uma forma de graduação de nível superior ainda pouco conhecida no país, mas muito utilizada fora daqui. Uma coisa que eu queria destacar também é que, nos últimos anos, a gente vem observando que a sociedade está começando a entender e aceitar melhor o conceito da educação profissional. Até 15 anos atrás, educação profissional era uma coisa assim, era uma educação para pobres, pessoas que efetivamente não podiam fazer, não tinham condição de fazer o percurso educativo normal, e aí iam fazer um curso de aprendizagem, um curso de aprendiz, para trabalhar, para ser operário. Esse conceito hoje muda muito. A educação profissional hoje, a LDB, ela leva a educação profissional. Pela educação profissional, a pessoa pode chegar até a fazer um mestrado e doutorado. Ele pode fazer um curso técnico, um curso superior de tecnologia, depois um mestrado profissionalizante e um doutorado. Ele pode fazer toda a formação dele pelo viés da educação profissional. Qual é a vantagem disso? É que a educação profissional está muito mais próxima do mundo do trabalho, está muito mais próxima do mercado de trabalho. Ela tem uma relação completa. E isso facilita a inserção. A gente vai mostrar aí mais adiante os números de absorção pelo mercado de trabalho dos formandos, dos nossos alunos, são elevados. E a indústria tem uma qualidade no emprego também interessante. Então, isso propicia, de fato, uma ascensão social pela educação. E isso é, a gente percebe isso de forma muito, muito forte quando a gente convive, né, com os alunos ao longo do tempo. É interessante a gente ver alunos que há pouco tempo estavam no Senai e que até em estágio de vulnerabilidade social e depois de fazer cursos técnicos e depois de voltar para fazer aperfeiçoamento e tal, ele já volta com um carro, ele já está casado, de repente ele já fez engenharia, ele já fez um curso superior e, de fato, a gente percebe com clareza a ascensão social pela educação. Então, a educação profissional tem essa característica muito forte. E isso está sendo, como eu disse, cada vez mais percebido pela sociedade. Além da educação, a gente tem uma atuação forte e crescente no apoio à indústria para que ela possa inovar e para que ela possa competir. Então, em 2010, nós prestamos aí cerca de 127 mil
serviços técnicos e tecnológicos para 18 mil empresas. Eu vou falar um pouquinho mais adiante sobre essa atuação. O Senai conta atualmente com 22 mil colaboradores no Brasil. Temos uma infraestrutura hoje que é um ativo da sociedade brasileira, né, bastante significativa. Temos 471 unidades fixas, essas unidades são unidades com uma infraestrutura que a gente pode dizer quase que industrial, né, plantas pilotos, laboratórios, equipamentos de última geração, porque quando a gente trabalha com formação profissional, com educação profissional, tem um componente do saber fazer muito forte. A pessoa não pode ficar só no conhecimento teórico, ela precisa, de fato, aprender a fazer. E isso exige uma permanente atualização com as novas tecnologias, né, com as tendências industriais. Isso exige um constante investimento e atualização das nossas escolas. Temos uma abordagem também de uma atuação flexível. Não é possível termos escolas em todos os municípios do país. Então, a gente adota muito estratégias flexíveis, como unidades móveis. Aqui tem uma foto de um barco, Samaúma, que é lá do Amazonas, é do Senai do Amazonas. Então, é um barco-escola. Unidades móveis, carretas, kits móveis, forma de você rapidamente se estruturar e atender as demandas industriais aonde elas estão, de fato, existindo. Temos aí cerca de 200 laboratórios de prestação de serviços, 89 deles acreditados pelo Inmetro. Portanto, o Senai hoje é a maior rede de laboratórios metrológicos acreditados no país. E a metrologia é a base da qualidade industrial. Não se pode ter qualidade de produto se a gente não sabe medir. Então, essa é a base da qualidade industrial. E o Senai hoje tem essa atividade, é uma atividade não é interessante para o setor privado, é complicado ter a viabilidade econômica desses laboratórios. Então, só uma instituição como o Senai pode efetivamente abrigar uma quantidade tão grande de laboratórios, criando condições para que a atividade industrial se dê em uma boa base técnica. Estamos presentes dentro dessa visão de unidades fixas, móveis. Em 2010, nós atuamos e oferecemos cursos e serviços em 2.693 municípios aqui no nosso país. E esse número aqui é interessante, olha, de 42 até 2010, 52 milhões de brasileiros cursaram algum curso no Senai, fizeram algum curso no Senai. Alguns deles, hoje, vários deles, hoje a gente encontra dirigindo empresas, né? Exemplo do presidente Lula é bem evidente, mas isso não é um caso pontual. A gente encontra ex-alunos do Senai hoje espalhados aí em várias posições, no setor privado, no setor público, mostrando efetivamente que essa instituição é uma instituição de ascensão social, né? de muita responsabilidade e de utilidade para um país como o nosso, né? Aqui temos uma pesquisa com os nossos egressos, realizada em 2010, em que 84% das empresas preferem contratar egressos do Senai. 90% dos nossos tecnólogos estavam empregados nas áreas em que se formaram, e o mesmo acontecendo com 74% dos alunos dos cursos técnicos. Em uma pesquisa de imagem encomendada pela CNI, também no ano passado, atesta a boa imagem e uma relação de credibilidade e confiança que a sociedade deposita na instituição. Há também um reconhecimento internacional, a OIT trata o Senai como uma bem-sucedida experiência de educação profissional no mundo. E existe isso é pouco difundido, mas existe essa competição internacional de educação profissional, chamada World Skills, em que os jovens, né, que estão se formando de vários países, eles vão para uma espécie de Olimpíada, e que vão competir
né, nas profissões em que eles estão se formando. E o Senai, né, tem participado disso. Em 2005, nós fomos o sétimo colocado na Finlândia, em 2007, o segundo, 2009, o terceiro no Canadá, e agora, em outubro, temos uma nova Olimpíada em Londres, e estamos também representando o Brasil e competindo, e mostrando que nós somos bons também, né, na formação da nossa juventude, não só no futebol. Infelizmente, esse tipo de atividade não tem a divulgação que deveria ter, mas o Brasil tem, através do Senai e do Senac também, ultimamente, contribuído muito para que a nossa imagem lá fora melhore. Bom, aí falar um pouquinho do futuro, nós temos uma meta hoje de dobrar o número de matrículas. Nós chegamos a 2 milhões de matrículas, 2 milhões e 300 em 2010, e a nossa meta é chegar a 4 milhões de matrículas em 2014. Por quê? Porque foi feito todo um mapeamento de demanda dos setores industriais. A gente está vendo aí um ciclo virtuoso de crescimento do país nos últimos anos, e isso puxa efetivamente a necessidade da ampliação da oferta de educação profissional. Todos convivem aí na mídia com o tal do apagão de mão de obra, as fronteiras da indústria tá se movendo aí para regiões mais distantes. Então, mapeamos 510 micro-regiões no país, estudamos as demandas industriais e, em função disso, a decisão da CNI é de duplicar as matrículas do Senai para o atendimento dessas demandas industriais. Nós vamos contar com o Pronatec para isso, porque é o programa recém-lançado do governo federal, que financia a expansão da educação profissional. Então, o Pronatec vai participar no financiamento da execução de parte dessa expansão, para que a gente possa estar atendendo melhor as demandas industriais no país. Isso também significa a expansão da nossa rede física e intensificar as estratégias flexíveis que eu já falei aqui. E um terceiro ponto, que é um ponto aí muito importante, relevante, nós estamos discutindo muito isso hoje lá no Sistema Indústria, na CNI, que é procurar intensificar a articulação da educação básica com a educação profissional. O SESI, que eu vou falar um pouquinho mais adiante, ele está se preparando para ampliar a oferta de educação básica, e a ideia é que ele possa fazer isso de forma mais articulada com o Senai. Ensino médio, concurso técnico, cursos de qualificação ou de aperfeiçoamento para as pessoas que já estão trabalhando, associar isso com também um reforço em português, em matemática, feito pelo SESI. Então, esse programa, contextualizar a atuação do SESI na educação com a parte profissionalizante do Senai, parece ser uma alternativa muito interessante, e nós estamos apostando muito nisso. E também expandir a oferta da educação superior e certificação profissional, principalmente naquelas regiões onde não há uma oferta das universidades que atendam a demanda industrial. Isso existe em algumas regiões, então a gente também estaria suprindo esse gap. Essa parte de certificação profissional é uma coisa muito importante também. Isso o mercado está cada vez mais demandando. É o reconhecimento por uma instituição de que a pessoa detém um perfil de competências adequado para aquele trabalho. E ela pode ter adquirido esse perfil de competências na vida, né? E não precisa fazer um curso para ter esse reconhecimento. Ele vai, faz testes práticos e teóricos, e, se tiver a proficiência, ele é reconhecido como detentor dessas competências. Essa é uma tendência muito grande. A gente vê muito isso no mundo, na área da informática, né? A carreira Cisco, Microsoft, a pessoa vai lá e faz um teste e tem um diploma com prazo de validade. Porque, de fato, né, o conhecimento hoje é muito rápido, e é preciso que a pessoa esteja permanentemente se reciclando. Essa área de certificação profissional é uma área, vamos dizer assim, da metrologia na educação. Então, para uma instituição fazer isso, ela tem que obedecer certas normas internacionais, tem que ser acreditado pelo Inmetro, no caso aqui no Brasil, para que isso tudo funcione a contento. Então, é uma área que está crescendo muito também. Bom, a outra perna do Senai é a questão da inovação. Hoje há um consenso, né, na indústria,
há um consenso no governo, eu diria até na sociedade, de que o Brasil precisa efetivamente criar condições para que a indústria possa inovar mais. O Brasil pode ser, ou precisa ser, um grande polo manufatureiro no mundo. E, para isso, nós precisamos ter uma indústria forte, capaz de desenvolver produtos de bens finais com atributos específicos que conquistem novos mercados. E isso só se faz com a incorporação de conhecimento, né, ao processo produtivo. E o Senai, que tem uma estrutura hoje relevante, como eu mostrei, para fazer educação profissional, e essa infraestrutura já bem moderna, ela pode também ser bem utilizada para que a gente ocupe um papel de conector entre quem gera o conhecimento, que é a academia, e quem precisa dele, que é o setor produtivo. Então, o Senai está com um projeto de implantar uma rede de centros tecnológicos, esses centros tecnológicos com um domínio profundo de determinadas competências transversais. Aí a gente está falando de automação industrial, de tratamento de superfície, de fotônica, de ótica, domínio de competências que são demandados por todos os setores industriais, fazer centros tecnológicos complementares e sinérgicos, de forma que a gente possa, de forma articulada, ajudar a solução de gargalos tecnológicos aí dos diversos setores industriais. Isso sem comprometer a atuação na educação profissional. Como eu falei e mostrei, a gente está pretendendo dobrar as matrículas até 2014. Na verdade, esse é um movimento muito sinérgico. Bom, essa foi assim, uma visão rápida do que é o Senai, do que nós fazemos, e eu vou falar agora também sobre... Pois não. Estou sem áudio, eu vou exercer até a autoridade que me foi dada aqui de presidente. Eu, infelizmente, infelizmente nós começamos um pouco atrasado, quer dizer, e eu falei um pouquinho demais, acho que a exposição foi perfeita aqui do Senai. Eu vou sugerir que a gente evite abordar aqui, infelizmente, a atuação do SESI, para que a gente não perca aqui a oportunidade de ouvir o doutor Cláudio, porque... Até pelo controle, eu acho que teremos mais 20 minutos, mais ou menos. Então, se o Gustavo for ainda abordar o Césio, a gente vai perder, ficaremos frustrados e não teremos a oportunidade aqui de ouvir o nosso amigo Cláudio. Se o Gustavo concordar... Só um minuto, porque aí também eu acho que eu estou sendo injusto com o Césio. Está certo? Mas um minuto, eu prometo. Bom, o Césio, ele tem uma vocação e é voltado muito mais para o apoio ao industriário, ao trabalhador. Então, ele tem uma visão muito mais de responsabilidade social. Eu vou passar isso aqui bem rápido. Vou mostrar só os números do SESIA. 1.700.000 matrículas em 2010. Educação infantil, ensino fundamental, ensino médio, educação de jovens e adultos, educação continuada, muito voltado para os industriários, para os filhos dos industriários. Uma atuação forte na área de saúde, né, saúde, segurança no trabalho, né, toda essa parte de exames e consultas, um volume muito grande de atuação aí. A parte do lazer, né, teatro, atividades de esportivas, de judô, de balé e tal, para os filhos dos trabalhadores da indústria. Esse programa Atletas do Futuro, que busca crianças em vulnerabilidade social e uma empresa, uma indústria, assume essa criança e através do esporte, se busca fazer a inserção dessa criança no mundo produtivo. Né? Teatro, como eu falei, ações comunitárias, como Ação Global e tal. Basicamente isso. E a visão de futuro do SESI está muito ligada a investir mais na educação, procurando fazer isso de forma articulada com o Senai e entendendo as necessidades do setor produtivo. Obrigado. Obrigado. Bom, boa tarde. Primeiro comentário. O Gustavo falou que era, o povo aí era advogado. Eu, antes dele falar, eu disse, pelo tanto de gente de gravata, ou é advogado ou é deputado. Mas como o deputado não senta quieto para ouvir, tinha que ser advogado. Bom, o
que eu vou falar? E espero que daqui a pouco bota a maquininha aí. É um pouco ver o que aconteceu com essas instituições 70 anos depois. Se sobrevivem, se ficaram gagá. Esse é o grande tema. Agora, antes disso, eu quero tocar num ponto um pouquinho mais teórico, não é? Quer dizer, ficou gagá ou não ficou? Essa é a grande pergunta e é o que vou tentar responder. Antes disso, aulinha de economia, porque o que o Cássio falou tem uma outra leitura, uma outra tradução. Não é? Estamos passando do aramaico para o sânscrito, que é o lado econômico dessa equação. Então, vamos ver. Os economistas falam de bem público. O que é um bem público? É alguma coisa que gera um benefício maior do que aquilo que se consegue cobrar de quem se consegue cobrar. Não é? A polícia. Não dá para cobrar a polícia de cada um no meio da rua. Então, você tem um benefício público e não dá para cobrar. A pesquisa, que beneficia todo mundo, também não dá para cobrar dos beneficiários, que você nem sabe quem vão ser. O rádio, como é que você vai cobrar do rádio? Se você liga o rádio, como é que o cara pode proibir você de ouvir o rádio? E, em particular, a educação, que gera benefícios maiores do que aqueles que, do que corresponde ao que a pessoa pode pagar por a educação. Ela beneficia todo mundo. Ela é mais civilizada, ela é mais correta, ela cuida da saúde, ela cuida dos outros e ela ensina para os outros. Então, esses são os bens públicos. Se são bens públicos, se geram benefícios maiores do que o que as pessoas podem cobrar, pergunta óbvia, quem paga? Existem também os gastos sociais, que são aqueles que se dirigem exatamente àquelas pessoas que não podem pagar, porque se pudesse pagar, pagavam. Paga, quem tem dinheiro paga a receita do médico e paga o que for. Então, a segunda pergunta é, quem que paga os gastos sociais? Resposta, classicamente é o governo, porque é impossível cobrar. Um, porque não tem dinheiro, outro, porque o benefício é maior do que o que a pessoa está pagando. Então, esse é o caso clássico dos gastos sociais. O governo paga. Mas, e se o dinheiro for do governo? E quem paga? E quem executa é o privado. O que é que nós estamos falando hoje? Parceria público-privado, é a última moda. Qual é a primeira grande parceria público-privada do Brasil? Senai e SESI. É a solução dos anos 40 para formação profissional e para o atendimento social. A necessidade é social, a conta quem paga é um tributo, portanto, é o público em geral, e a execução é privada. Ou seja, nós podemos ter eficiência privada para gasto público. E é isso que a gente vê no jornal, é isso que a presidente está tentando fazer, é isso que todo mundo está tentando fazer, só que isso começou em 1940 e pouquinho, 42, quando foi criado o Senai. Obviamente, se o dinheiro é público, se é um tributo, quem que manda? E esse problema não está resolvido e não vai ser resolvido nunca. Apenas um pequeno casinho para ilustrar a dificuldade. Eu fui duas vezes membro do Conselho Federal de Mão de Obra. Não sei nem se ainda existe. E o Conselho Federal de Mão de Obra, supostamente, tinha que mandar no Senai. E nas duas vezes que eu fui membro do Conselho, eu notei que não mandava coisa alguma. Mas não mandava nada. A minha primeira relação foi assim, pô, eu sou membro desse Conselho, que é para mandar no Senai e não manda. A minha segunda reação, vendo os meus colegas conversando, é que ainda bem que não manda, porque eles não teriam ideia do que fazer com o Senai. Então, o caso é complicado. Eu estou dando apenas um dileminha, mas esse é o primeiro ponto. Quer dizer, nós estamos diante de uma parceria público-privada, o privado executando uma tarefa que tem uma dimensão pública, porque formação profissional não é uma questão que você compra e vende na quitanda como banana. Ela gera benefícios maiores do que os custos,
ela não tem quem pague, porque o empresário não paga, porque se ele formar, ele se arrisca a ver a mão de obra pirateada. Então, essa é uma solução, e uma solução interessante. Muito bem. Vamos falar da alma do sistema S. Não sei se esse slide é muito... se esse slide reflete a alma do sistema S. Quem sabe? Mas é verde, né? Pelo menos tem esse aspecto. Muito bem. Primeira coisa. O sistema S tem uma cultura organizacional forte. O povo que está lá veste a camisa, defende a instituição tem musculatura. Não é uma instituição flácida, como são muitas instituições do Ministério do Trabalho, do Ministério da Educação, etc. Quer dizer, ou a própria universidade, que todo mundo briga com todo mundo. Ali, não. Todo mundo, enfurecidamente, defende a instituição. Bom, em segundo lugar, comparado com o resto do povo que cuida da educação no Brasil, a qualidade das equipes é muito considerável. Quer dizer, são instituições que têm boas equipes. Em terceiro lugar, tem a flexibilidade do setor privado. De vez em quando, meio complicado. O próprio Cássio mencionou, o governo tenta sempre tirar o tapete, eles tentam recuperar e tal. É mais pesado do que uma empresa. Mas não é o horror do serviço público. Quem trabalha no serviço público, eu tenho certeza que controla, que concorda comigo. Não é? Serviço público, para você comprar um sanduíche, você tem que fazer a licitação. É. E tem a eficiência administrativa, que aprendeu com a boa indústria do Brasil, porque hoje a indústria do Brasil de primeira linha é muito competitiva e muito eficiente. Obviamente, tem os seus tropeços. Tem uma grande capacidade de se defender dos ataques. Senai, mais do que SESI, é um bulldog, e a CNI e as federações são um cão de guarda defendendo a instituição, para o bem e para o mal, porque elas têm umas besteirinhas que fazem que precisava levar umas porretadas. De vez em quando faz umas besteiras que devia levar uns puxões de orelha, mas, no todo, se defende muito bem. Seguindo, vamos falar agora do Senai, depois passamos para o SESI. Qual é a grande característica do modelo Senai? É que quem contrata a mão de obra formada é quem manda no sistema. Quando o empresário está insatisfeito com o técnico formado na Escola Técnica Federal, o que que ele faz na prática? Nada. Nada. Primeiro tem que comprar uma passagem para vir a Brasília e ver se fala com o ministro. Aí o ministro não manda. Porque o ministro não manda. No Senai, se o empresário está insatisfeito, ele vai conversar com o amiguinho dele, que é o presidente da federação. E, se for o caso, no canetaço vai o diretor para a rua no dia. Ô, trem bom, senhor. Ô, negócio que funciona. Ou seja, no todo, há um mecanismo que impede o Senai de formar perfis de pessoas que não são aquelas que a empresa precisa. Isso é um santo remédio. Isso é uma maravilha. Probleminha, mas, no todo, funciona. Então, o Senai tem um sistema de accountability, quer dizer, o Senai, quem manda no Senai é quem contrata o cara que o Senai formou. Então, se ele não está satisfeito, ele tem jeito de reclamar, e é muito difícil para o Senai ignorar uma reclamação legítima do setor empregado. Então, é uma fórmula robusta. A gente sempre diz que tudo que só tem no Brasil, ou é jabuticaba ou não presta. Mas, no caso dessa solução do Senai, só tem no Brasil, não é jabuticaba e presta. Uma das poucas exceções. E
Aí o que, que a gente vê? Eu dirigi um setor de política de formação profissional na OIT em Genebra, e depois trabalhei muitos anos no Banco Mundial nessa área de formação profissional, e uma coisa, a imagem do Senai é... Bom, tem dois países que têm sistema de formação, três países que têm sistema de formação profissional bacana, de terceiro mundo, Coreia, Singapura e Brasil. Só que Singapura e Coreia não é mais terceiro mundo. Então, hoje o Brasil é o único sistema, é o único país que tem um sistema de formação profissional de primeiro mundo. Isso é o consenso geral. É o que todo mundo diz, podíamos gastar horas discutindo se é verdade, se não é verdade, mas não vem ao caso. Aceitemos isso. Próximo ponto, que é um ponto fundamental. Formar gente é uma decisão econômica. A gente forma para aumentar a produtividade e a competitividade da indústria. As periferias não interessam. Se não há emprego no fim da linha, para que formar? É perder tempo. Esse foi o erro que os governos europeus fizeram na década de 70, quando houve a grande crise do petróleo e o desemprego. Formaram, não serviu para nada. Essa lição é aprendida e sempre desaprendida. Toda vez que há uma crise, os governos anunciam que vão formar a gente, porque é a coisa mais barata e que chama mais atenção. Só que não adianta nada. Ou tem um emprego, ou não vale a pena formar. Então, a decisão é econômica. E o Senai tem respeitado razoavelmente bem essa ideia de que você forma porque tem uso para aquele conhecimento que vai ser enfiado na cabeça de alguém. Sempre existe a tentação de atender os necessitados. Não é? Ah, coitadinho. Ah, fulaninho precisa. Ah, mas ele é tão pobre. Se for por aí, o Senai embarca para se converter em outra instituição de formação profissional no Brasil e no mundo que não faz o seu serviço. A decisão é econômica. Quando você quer oferecer alguma coisa num regime de desemprego, subemprego, que você não sabe o que se faz, você oferece educação. Formação profissional é quando você tem um uso para o conhecimento que vem lá na ponta. Muito bem, seguimos. Ah, o Senai escorrega. Não é, Gustavo? A vida. O Senai escorrega. E como que ele escorrega? Tem um escorrego que não é culpa dele. Como a federação manda nele, se a federação é ruim, ele leva porretada sem culpa. Ele tenta fazer o certo, a federação quer que ele faça o errado. Ele tenta ser técnico, a federação quer que ele seja político. Então, essa é a maior vulnerabilidade do Senai. Não há nenhum Estado industrializado no Brasil que o Senai tenha esses pecados. Mas, em alguns estados meio industrializados, mal industrializados, as federações costumam dar as suas vaciladas. E esse é uma das vulnerabilidades do Senai. Porque, como a federação manda, ele não tem como se defender. Depois, dentro do espectro da indústria, se você tem um setor que não sabe pedir, que não sabe chorar, não mamba. Nós vimos isso no Espírito Santo com o setor das peças ornamentais. Os caras ficam brigando, os sindicatos patronais ficam brigando entre si e não conseguem chegar o Senai para frente. Resultado, o Senai, em Cachoeiro e Itapemirim, oferece um curso de torno de controle numérico e não oferece nenhum curso de como é que mexe com pedra. Ou seja, não chora, não mama. Depois, quando a gente começa a entrar mais no fundo, tem umas gordurinhas aqui, tem umas gordurinhas aqui, até agora reduziu bastante, mas sempre tem as suas besteirinhas aqui e acolá. E agora que vem o grande problema do Senai. E o de cima de ser vítima da federação não é culpa dele, mas é um burro empacador. O Senai é teimoso, é igual um burro que empaca, é de ruim de mudança. Verdade? É. Bom, muda lento, muda, mas muda lento. E é um sofrimento. Choro e difícil. Bom, agora,
que a gente pode falar sobre os inimigos? Primeiro, existe uma esquerda troglodita que tem horror do caráter privado do Senai. Eles acham que o Senai é privado, então só pode ser coisa de Lúcifer, né? É o mal, é o ente do mal. Não pode ser bom, porque é privado. E isso não tem jeito, esse povo só quando morrer, né? O famoso livro de Kuhn sobre as grandes mudanças estruturais, ele diz que as pessoas não mudam, as pessoas morrem. Então, aqui só quando morrer. O Senai é arrogante. No fundo, você vai ver, ele tem um complexo de inferioridade. E ele não é tão bom assim para administrar a imagem. Ele tropeça um pouquinho. Mas ele tem essa coisa dele ser arrogante, mas, no fundo, ele é arrogante porque ele não tem tanta segurança assim. Uma relação... Eu sempre achei que o Senai precisava de um bom psicanalista. Já falei com ele, mas não aceitaram a minha sugestão. Psicanalista organizacional. Bom, depois, repetindo um pouco, as federações protegem o Senai diante das ameaças, que são sempre as mesmas, estatizar o Senai e acabar com o compulsório. Aí vem a tropa de choque das federações e salva o Senai. Ou então faz abaixo-assinado, não sei o quê, essas coisas todas. Bom, Noves fora, o que a gente conclui disso tudo? Desempenho exemplar, o que faz bem. Eu nunca vi o Senai fazer nada mal. Está uns negocinhos aí, uns triqui-triqui nos estados menos industrializados. E empaca na hora de mudar. Esse é o veredicto do Senai. Vamos falar do SESI. O SESI faz de tudo. O mundo do SESI, nos anos 40, o que, que o SESI encontra nos anos 40? Encontra um espaço social vazio, ninguém fazia nada, não tinha educação, não tinha saúde, não tinha isso, não tinha clube, não tinha cultura, não tinha nada, ainda menos para os filhos de operário e para os operários. Estava tudo por ser feito. Então, o que aconteceu? O SESI substituiu papéis do Estado. Cuidar da saúde, cuidar da cultura, cuidar do esporte, cuidar da educação, cuidar de tudo. Quer dizer, o SESI virou uma espécie do Ministério Social da indústria. Certo ou errado? É o que dava para fazer, porque não tinha nada. Então, e nisso tudo, nós estamos falando de uma ênfase bastante assistencialista. Ah, coitadinho, precisa, então vamos dar para ele. Ah, coitadinho, precisa fazer isso, precisa fazer isso, precisa fazer isso. Quer dizer, uma visão assistencialista que corresponde à época. Na verdade, o SESI reflete a Itália dos anos 30 para 40, que é o corporativismo, não no sentido que a gente fala hoje do corporativismo e sindicalismo, mas o corporativismo das corporações, quer dizer, é o papel paternalista das empresas vis-à-vis da sociedade e vis-à-vis dos seus empregados. Quer dizer, a empresa é o paizão. Isso foi o que, junto com a legislação trabalhista, foi o que veio e que deu um pouco do caldo cultural, do caldo ideológico do SESI, que é o SESI paternalista, o SESI que faz o clube do operário, o SESI que tampa o buraco do dente do operário, essa coisa toda. Quer dizer, é o momento. Não adianta você chegar em 2011 e criticar e dizer que o que estavam fazendo em 1940 está errado. É outro momento, você tem que julgar pela lógica do momento. Bom, o Brasil mudou, esse é o ponto. O Estado é maior, mais proativo no social e, talvez, um pouco menos incompetente. A incompetência ainda é robusta, mas ainda é um pouco menos incompetente. Quer dizer, hoje o Estado brasileiro na área social é grande, é muito grande, comparado com qualquer país de primeiro mundo. Portanto, o SESI perde muito do seu papel original, que é substituir o Estado. Agora, o Estado está aí para substituir o SESI. O SESI tem que abrir espaço
Entre outras coisas, o recurso do SESI, esse 1,5%, não dá para nada comparado com o orçamento do Estado. Não dá para fazer nada, dá fazer umas coisinhas assim bonitinho, ah, que graça, mas não pesa. Então, hoje o SESI está à busca de critérios para redefinir sua agenda. Ele tem que dizer o que, que eu faço. Eu não estou mais na década de 40 inspirado pelo Mussolini. Eu estou em 2011, diante de um Estado muito grande, um Estado que está fazendo tudo o que eu fazia, e eu tenho que repensar o que, que eu vou fazer. Bom, então, nesse SESI antigo, é a política do coitadinho. Você atende porque é coitadinho, mas agora temos que sair disso, não é? E, obviamente, é difícil mudar a instituição. Não é só o SENAI que é difícil mudar. Toda instituição é difícil mudar. Nós temos uma inércia. E aí, há uma falha do SESI, que é uma falha grave. O SESI não pensou até agora começa a se dizer isso, que o papel dele é aumentar a produtividade da indústria, de forma diferente do SENAI. Por quê? Porque não adianta você divertir o operário, fazer o clube do operário, o operário fazer o basquete, e a indústria falir porque é incompetente. Bom, o que é que perdeu prioridade? Assistencialismo em geral. Saúde curativa. Recreação, esporte, cultura. Escola acadêmica convencional. Isso é coisa para o Estado. Atendimento genérico ou para quem não é da indústria, ou produzindo gente que não vai para a indústria. Então, essas coisas todas precisam murchar progressivamente na velocidade em que for possível murchar. E nós temos que aumentar saúde preventiva, segurança no trabalho, que já está fazendo, obviamente, o ciclo acadêmico dos cursos técnicos, as habilidades cognitivas básicas para os trabalhadores, eu podia falar muito mais sobre isso, e o reforço à rede pública. Muito bem. Noves fora, a parceria público-privada é uma boa fórmula que vem sendo adotada, portanto, vamos ficar com ela. As instituições do SESI são sérias, são eficientes, não tem muita gordura, não tem corrupção, não tem coisa, ao contrário do serviço público em geral. Então, é uma boa base. Mas tem que mudar o conjunto de programas que estão sendo feitos. Isso significa abandonar linhas e criar outras, com todos o chororó, com todos os choramingos, com todas as dificuldades que isso implica, e, principalmente, numa relação complexa entre o nacional e as federações. Para terminar, na educação, com a ação de estratégia do SESI, pensar em indústria e produtividade, pensar escala, não fazer nada pequeno, pensar excelência, não fazer nada vagabundo, tem que ser sempre muito melhor do que todo mundo, pensar em que tem que explorar a sinergia com o SENAI, não pode substituir o governo. E, se nós estamos falando de escala, estamos falando de padronização de materiais, estamos falando de educação à distância. Tem que ser uma agência de inovação, experimentação, avanço nos modelos de educação. E tem que avaliar o que está fazendo. Muito bem, muito obrigado. Muito bem. Queria agradecer novamente ao IDP a oportunidade, queria agradecer aqui ao doutor Cláudio, doutor Gustavo, principalmente a vocês aqui, e pedir desculpas aqui pelo demorar aqui na hora. Muito obrigado. Senhoras e senhores, retornamos às 16 horas. Obrigado.
Nossas fronteiras estão abertas para o crime organizado. O analista tributário pode reforçar a fiscalização e evitar que as armas cheguem até os criminosos. Renova e se fortalece dia após dia. Hoje, amanhã, sempre. Correios. Soluções que aproximam. Correios! O afastamento do analista tributário da fiscalização facilita a entrada de produtos piratas no país. A Receita Federal precisa dar uma resposta. Todo é investir os lucros no país para ser o banco de todo brasileiro. Seu é ter os olhos em você. Todo é dar crédito para que os grandes sonhos aconteçam. Seu é fazer os seus sonhos acontecerem. Por isso, agimos no todo, sem deixar de ser seu. E tem um banco diferente ligando tudo isso. Banco do Brasil. Todo seu. Nossas fronteiras exige a presença de mais analistas tributários. A Receita Federal é do Brasil. Vinte anos se passaram neste país. Inflação, hiperinflação, choques heterodoxos, o confisco da poupança. Veja só o paradoxo, sai carroça, vem carrão, e o Brasil se abriu. Nossas ruas se encheram de caras pintadas, um impeachment rolou e o Fusquinha voltou. O sonho virou real, olha que felicidade. Peraí, e
a reforma tributária? Mas sem justiça fiscal, nada muda de verdade. É, a história continua, assim como nossa luta em defesa da reforma tributária e da justiça fiscal. Simpro faz 20 anos, Sindicato Nacional dos Procuradores da Fazenda Nacional. Receita Federal não pode mais fechar os olhos para a pirataria. Somente com mais analistas tributários a fiscalização será eficiente no Brasil. Para o bem de quem estuda, para o bem de quem trabalha, para o bem-estar de todo cidadão. Você quer a redução da carga tributária? Ah, mas o que o governo quer é o aumento da arrecadação. O que todo mundo quer é um Brasil crescendo forte. O que o Brasil precisa é de justiça fiscal. E quem faz valer a justiça fiscal? É o... Só a descoberta de Tupi é a maior descoberta da década, em termos mundiais. Então, juntando todo esse pré-sal, ele realmente é algo muito significativo em termos da história do petróleo. E se falar na Petrobras, nos 50 anos de trabalho de exploração da empresa, as nossas reservas hoje são de 13 a 14 bilhões de barris. Sendo, talvez, conservador, no mínimo nós vamos dobrar essas reservas aí com essa província do pré-sal. Um reservatório de petróleo, ele não é como...
Enquanto falta fiscalização, embarcações da Receita Federal estão quebradas nos portos na região norte do país. Mais do que investimentos, a Receita Federal precisa de gestão. Só a descoberta do Tupi é a maior descoberta da década, em termos mundiais. Então, juntando todo esse pré-sal, ele realmente é algo muito significativo em termos da história do petróleo. E se falar na Petrobras, nos 50 anos de trabalho de exploração da empresa, as nossas reservas hoje são de 13 a 14 bilhões de barris. Sendo, talvez, conservador, no mínimo nós vamos dobrar essas reservas aí com essa província do pré-sal. Um reservatório de petróleo, ele não é como